Vamos à partida, todas alinhadas, ordem para o largo. Foi dada a partida para o Cochilhas Stakes 2019, prova de grupo 1. Vai tomar a ponta, Serengeti Empresa lá por dentro, cabeça, pescoço, vantagem, guardando em segundo, Jowok, Tordilha aqui por fora em terceiro, Logista pelo centro, meia dúzia, correndo em quarto, aparecendo pela fina, mais aberta que todas elas, 10 na manta aqui por fora, correndo em quinto, cruzando o espírito da primeira passagem, na ponta por junto da Serengeti, Serengeti Empresa, Tordilha, Jowok, avança por fora, vai fazendo questão da ponta, toma a ponta por fora, Tordilha, Jowok, Jowok, toma a ponta, Serengeti Empresa, segundo pela fina, correndo em terceiro, Logista corre em quarto, com pintura guardando, correndo em quinto, aparece em sexto, Sweet Samens, sétimo, Joe Drang, em oitavo, Colégio Verigueiro, em nono, Fritz Dessen, depois de Mingus, Miss Maio, último quarto, Street Band, e na ponta, na entrada, a reta oposta, Tordilho, Joe Walker, mantém o corpo andado para Bela Fina, correndo em segundo, Serengeti Empresa, um corpo inteiro, em terceiro, a cabeça guarda, em quarto, um corpo inteiro, o Logista corre em quinto, a dois, a Sweet Sam, correndo em sexto, Joe Drang, corre em sétimo, em oitavo, aparece a competidora, Fritz Dessen, depois de Mingus, Maio, Street Band, a Colégio Verigueiro, e na ponta, Joe Walker, Bela Fina, corre em segundo, Serengeti Empresa em terceira entrada da grande curva, avança guardando lá por fora, tenta e toma a terceira colocação. Serengeti Empresa atrasou para quarto, o Urologista corre quinto, Street Band de golpe em sexto, Zizizan corre sétimo, Joe Tran em oitavo, Aflito Dazni, depois de Colégio Verdecure, se aproximando da curva chegada, contornada, a curva chegada do Cruxilian Stake 2019, prova de grupo 1 e prova de Parks Racing, Filadélfia, Parque, Estados Unidos da América, contornar a curva de chegada e entram pela reta final, vai tomando a ponta, guardando, saca a cabeça, Street Band de golpe, tomou a segunda, Bela Fina. Correndo em terceiro, Lorde Logista corre em quarto, Serengeti Empresa em quinto, Jay Walk em sexto, Street Band vai dominar aqui por fora, cheia de lama, vai sacando cabeça, pescoço, meio cordão, correnteiro, corre em segundo, guardando, tenta reacionar por dentro, na ponte, Street Band 3 na manta, mantendo os corpos, guardando, corre em segundo, Street Band, guardando, cruza uma faixa, em terceiro, Lorde Logista, Bela Fina, em quarto, Sweet Sam D, Serengeti Empresa.